Ele esteve nas ruínas de Machu Picchu, foi à muralha da China, navegou pelo rio Amazonas, voou de asa delta no Rio de Janeiro e se esbaldou nas águas da Fontana de Trevi, em Roma. Durante 8 meses, em 2009, o vira-lata Oscar e sua tutora, Joanne Lefson, passaram por 42 países e visitaram mais de 60 entidades protetoras dos animais. A jornada, registrada nas redes sociais, pretendia chamar atenção para os cães abandonados mundo afora, um número que beira os 500 milhões. Oscar, aliás, era um deles. Vivia num abrigo da cidade do Cabo, na África do Sul, quando Joanne o adotou. Ao se tornar o cachorro mais viajado do planeta, Oscar também ganhou a fama de embaixador internacional dos cães sem teto. Em 2013, ele faleceu ao ser atropelado por um carro, mas sua história virou livro, A On The Old, My Travels With Oscar, inédito no Brasil. Ex-jogadora de golfe e amante da natureza, Joanne lidera projetos de defesa dos animais. Em um deles, ela levou Rupert, um labrador que revirava lixões em Ladakh, na Índia, a se aventurar no acampamento base do Everest localizado a 5 mil metros de altitude. A imprensa noticiou o fato como se eles tivessem escalado os quase 9 mil metros da montanha mais alta do mundo, algo improvável para um cão. Mas isso não tira o valor da luta encampada por Joanne. Vários cachorros já se notabilizavam por suas façanhas bem antes de a internet surgir. Um deles foi Socky. A pequena Yorkshire salvou a vida de 250 soldados americanos na Segunda Guerra. Sua missão foi relativamente simples, mas só ela poderia executá-la: transportar cabos telefônicos por dentro de canos apertados para conectar grupos de militares cercados por nazistas. Em 1957, o primeiro-ministro soviético Nikita Khrushchev queria celebrar os 40 anos da Revolução Comunista com um feito impactante: enviar um cachorro à órbita da Terra para testar como um ser vivo toleraria a gravidade zero. A seleção incluiu mais de 20 cães abandonados, os de raça eram considerados incapazes de resistir a situações extremas. Laika pesava 6 kg e teve de se acomodar numa cápsula do tamanho de uma máquina de lavar. Lá dentro, havia um alimentador automático que liberava ração à cachorrinha. Laika tinha sensores no corpo para medir os sinais vitais. O Sputnik 2 foi lançado em 3 de novembro. Nos dias seguintes, os jornais soviéticos trouxeram boletins sobre a missão e a saúde de Laika, que parecia passar bem. Uma semana depois, porém, sua morte foi divulgada, causando indignação mundo afora. Outro herói dos Estados Unidos na guerra foi Chips. Mistura de Collie, pastor alemão e Husky, o cão rendeu, sozinho, 4 atiradores do exército italiano. Eles haviam criado um bunker camuflado numa praia da Sicília, na Itália. Quando surgiram do chão e começaram a atirar contra um pelotão americano, Chip se desgarrou de seu tutor e pulou para dentro do falso bunker. Levou um tiro de raspão na cabeça, mas se engalfinhou com os soldados. Chegou a atacar a garganta de um deles. Os 4 italianos saíram da guarita com as mãos para cima. Entre chuteiras e camisas usadas por estrelas como Maradona e Pelé está a coleira de um cão. A peça vermelha, de couro e com 2 medalhinhas na ponta, é atração no maior museu de futebol do planeta, o National Football Museum, em Manchester, na Inglaterra. O item pertenceu ao Border Collie Pickles, que encontrou a taça Jules Rimet, o troféu entregue ao vencedor da Copa do Mundo até 1970. Em março de 1966, a taça havia sido roubada de uma exposição. Pickles a achou uma semana depois, enrolada em um jornal, quando passeava com seu dono por um parque de Londres. O Brasil ficou com a Jules Rimet em definitivo ao conquistar o tricampeonato mundial, em 1970. Hoje, porém, o país só tem uma réplica da taça. É que a original foi novamente roubada, em 1983. E aí, não houve cachorro que conseguisse encontrá-la.